Tá na mão, tá na mão. Eu vou pra cima. Sou Uber, sou Uber, sou Uber. É Uber? Aham, sou Uber, sou Uber. Cara, é Uber? Eu sou Uber. Tem que descer pra não assaltar, depois pega. Posso levar esse telefone aqui, mano? É, mano, só não, tá, só não bota a mão. Não, não. Queremos ir embora, meu velho. Tá na mão? É, ô, meu, tá, tem 500 conto aqui. Tá, então tá, só sai. Meu, deixa eu só levar esse carro, hein. Tá, não? Quer? Quer levar o carro? Vou levar essa coisa embora daqui. Tá. Depois tu pega o carro. Ô, meu, esse telefone aí é aqueles... Ah, não, nós vamos levar. Tu vai pegar o teu carro, meu. Vai pegar teu carro, pra você ver, mano. Não queremos nada. Tá, tá. Tem 500 filmes ali, que é esse aqui? Isso aqui é esse carro. Ah, o corrente? Não, não tem corrente. Cadê o corrente? Aperta ali que abre ali. Não tem corrente. Não tem, tu vai pegar teu carro na outra esquina, meu. Tá, beleza. Ouviu? Vai pegar teu carro na outra esquina, tá na mão? Tranquilo. Deve 200 conto ali. Tá, pode ser. Tá, ok. Ah, mãe. Tá junto com o guri agora, meu.